you baptize me? Does life sometimes got me on my knees? I've been praying. Eu e meu primo Raimar fundamos o projeto da Escola de Surf Fernando Noronha em 2016, com o objetivo de ensinar as crianças a surfar. Set me free. Quem acha que vai ser campeão? Aí verde ou laranja? Vamos, eu quero ver a torcida. Eu quero ver quem vai ser mesmo campeão. Quem acha que é campeão? Então, vamos lá dar o resultado. A gente vai dar o resultado do campeão. Cadê o campeão? Com 110 pontos, camisa laranja! E se quer em segundo lugar, a verde. Todo parabéns. Eu vou pedir para a amarela, ó, a laranja fica aqui, ó. Pedir para o Henrique, da SPA. Wash me clean, set me free.